Em poucos dias, vocês atingiram a meta de 500 mil inscritos. E como foi prometido que ainda este mês vocês iriam assistir a Chata da Minha Irmã Parte 9, fiquem agora com o vídeo. Ô, maninho, eu queria baixar esse vídeo aqui, ó. Ah, não, Isadora. De novo? Baixa pra mim. Eu não vou baixar, não. Ô, mãe! Tá bom, menina. Não precisa chamar a mãe, não. Olha aqui, Isadora. Eu vou te ensinar a baixar pra tu parar de me infernizar. Tá me entendendo? Traz aí. Olha aqui, eu uso esse aplicativo aqui, ó, o SnapTube, o melhor. Através dele eu baixo vídeos e músicas de qualquer rede social que eu quiser. Do Facebook, do Instagram, do YouTube. É só você fazer assim, ó. Você entra no SnapTube, vai em buscar, clica na rede social a qual você viu o vídeo, clica aqui, coloque o nome do vídeo, da música ou o nome do seu youtuber favorito. Escolha o vídeo, clique na setinha ao lado e agora é só clicar no formato que você quer baixar, música ou vídeo. E ainda tem mais, olha que legal, na tela principal do SnapTube temos a ferramenta Descobrir. Aqui você encontra os melhores vídeos em destaque e a ferramenta Snaplist. Aqui também você pode estar criando sua playlist de músicas, filmes, entre muitos outros de sua preferência. E você, gostou? Quer ter todos os vídeos do canal Miris Viana baixados no seu celular? É só você clicar no link que está na descrição do vídeo e instalar o SnapTube. Aí pronto, você já não vai ter mais dor de cabeça ao baixar a sua música ou o seu vídeo preferido. Amém, maninha, meu celular descarregou bem na hora que tava baixando. Deixa eu usar teu celular, Jennifer, pra me baixar. Ah não, Isadora, me poupe, né? Não vou dar não. Ô, mãe! O que é? Eu tô pra ficar doida nessa casa! A minha mãe quer se formar em professora e eu tenho medo disso. Habitante, menina! Habitante, habitante! Expectativa, menina! Expectativa! Você tá cega aqui, tá? Maria, mãe, tô ficando quase surdo já. Vai ficar surdo! Ah! Tapa no pé do ouvido! Vai logo deixando o seu like, viu?